Ah, bom dia, meus queridos. Tudo bem, turminha do quinto ano? Desejo que estejam bem. Vamos dar continuidade às nossas aulas de matemática. Então, continuamos com divisão não exata, ainda na mesma unidade, lá nas páginas 64 e 65. Então, na página 64, diz o seguinte: acompanhe comigo. Marlene resolveu um problema proposto por sua professora da seguinte maneira: uma doceira faz bombons para vender. Ela comercializa os bombons em embalagens com 12 unidades. Letra A. Quantas embalagens com 12 unidades ela conseguirá formar usando 350 bombons? Então, quer dizer que há uma quantidade e essa quantidade será distribuída, separada, dividida. E letra B. Sobrarão alguns bombons? Quantos? Então, vamos ver aí a divisão não exata, significa que vai sobrar, né? Vai chegar um número aproximadamente. Então, aí tem um passo a passo, né? Peço que vocês acompanhem para relembrar, se alguém tiver dúvida ainda na divisão. Então, o 3 a gente não pode dividir por 12, então 35 por 12. Então, você vai pensar no número multiplicando por 12, que vai ser 35 ou aproximadamente. Então, a gente observa que dá 2. 2 vezes 12, 24. Se for por 3, ele ultrapassa. Então, não pode ser maior, tem que ser menor. Então, depois da subtração, né, a gente subtraindo aqui 35 menos 24, o resultado 11. 11 não pode dividir por 12, então desce 0, próximo número, e agora sim, 110 dividido por 12. Dá 9, multiplicando 108, que é o número mais aproximado, e o restante são 2. Então, sobraram 2 bombons. Então, na letra A, conseguirá formar 29 embalagens. E na letra B sobram 2. E agora vocês irão responder no primeiro: quantas embalagens com capacidade para 12 unidades a doceira conseguirá completar com 430 bombons? Quantos reais ela vai arrecadar se vender cada embalagem a R$ 18? Então, primeiro são aí, no caso, vocês terão que fazer dois cálculos: um para saber quantas embalagens vai ser preciso distribuir 430 bombons, então vai dividir 430 por 12, que é a quantidade de unidade que vai ser colocado, e você vai colocar a sobra, né? Que a divisão vai ser não exata. E depois você vai multiplicar o resultado por 18, porque aí a gente vai descobrir em real quanto é que ela vai lucrar. Certo? E na segunda, no segundo quesito, na divisão que aparece no caderno de Marlene, lá em cima, determine quem é o dividendo, quem é o divisor, o quociente e o resto. Relembrando que nós já estudamos na aula anterior, certo? Você vai colocar só os numerais que já está lá em cima. Então, uma divisão não é exata quando o resto é diferente de zero, tá bom? Agora, na página 65, 13º quesito. Peço que vocês acompanhem comigo. Na divisão ao lado, o dividendo D, então vamos usar a letrinha D maiúscula, né? É 312. O divisor D minúsculo é 27. O quociente Q é 11 e o resto é 15. Então a gente está mostrando aqui o que significa cada um desses números. Lembre-se, em uma divisão, o resto é menor do que o divisor, certo? Então, veja a seguir como essa divisão pode ser representada. D igual a D vezes Q mais R, que é 312 igual a 27 vezes 11 mais 15. Então, esse mais 15 é o resto que a gente soma, certo? Que é representado pela letra R. Então, o que vocês irão fazer aqui na letra A, B e C? Vai dividir normal e vai separar. Vai dizer quem é o D maiúsculo, D minúsculo, o Q e o R, certo? Você vai dizer quem é o dividendo, o divisor, o quociente e o resto, tá bom? 14º quesito. Lara comprou 5 metros de fitas para enfeitar 5 caixas. Enfeitar cada caixa, ela gasta 95 centímetros de fita. A fita que Lara comprou é suficiente para enfeitar todas as caixas? A quantidade que ela tem, 95 centímetros, né? Para enfeitar cada caixa, ela 95 de fita, é suficiente para a quantidade de caixa? Porque ela comprou 5 metros. Aí você vai calcular quantos são 5 metros
Quanto é um metro? Vamos relembrar? Ela diz aqui, lembre-se, um metro são 100 centímetros. Então, 100 centímetros de fita. É possível ela enfeitar a caixa? Aí você vai responder sim ou não. Na letra B, vai sobrar fita quantos centímetros? Quantos centímetros vai sobrar? Então, você vai fazer cálculos aí, né? Porque aí ela comprou 5 metros. Então, em centímetros, isso vale quanto? Então, você vai dividir ele. Você vai calcular primeiro, são duas continhas aí. 5 vezes 100. Por quê? Porque 1 metro são 100 centímetros. E ela comprou 5. Então você multiplica. Depois que você multiplicar, você vai dividir o resultado dele por 95. E aí você vai descobrir quanto sobrou e quanto ela vai utilizar para cada caixa, certo? Então, lembrando, são dois cálculos aí para você concluir o 14º, tá bom? Então, pessoal, são essas as nossas questões. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. Peço que entre em contato, eu atendo individual para tirar as dúvidas, certo? E no finalzinho do vídeo vai ter um vídeo sobre o folclore, né? Vai ter agora o dia do folclore. Então, eu coloquei uma imagem para que vocês identifiquem os personagens. Você faz no caderno, também envia para que eu faça as correções. Tá bom, pessoal? Um beijo para vocês e até a próxima aula.